Olá galera, vamos voltar aqui para o nosso curso de ZBrush Hard Surface. Hoje nós vamos começar a parte do painel Geometry, que é o último estágio antes de começarmos a produzir as nossas peças propriamente ditas. Então, vamos lá para aquilo que vocês já sabem, criar uma malha. No caso, vou criar uma malha esférica e modo de edição, converter em um polígono editável. Bom, vamos aqui com o painel Geometry, que algumas coisas vocês até já conhecem, como por exemplo o Divide, que aumenta a resolução da nossa malha. Como eu já mostrei também para vocês, nós temos esse Smooth aqui, que ele suaviza, mas mantendo a forma. Vou ir aqui em Subtool para mostrar um exemplo melhor sobre isso. Vou aqui em Search e vou utilizar esse meu cubo, que tem essa estrutura. Se eu vier aqui no Geometry, tirar o Smooth e clicar em Divide, ele vai aumentando a divisão, porém mantém a forma base. Contudo, se eu voltei aqui, eu tenho essa opção, que aí eu volto para o meu nível de, pro meu primeiro nível de divisão para algum dos outros intermediários. E o que é que eu vou fazer? Vou deletar todos os níveis de divisão superiores. DVT. Vou colocar o Smooth. Eu vou aplicar em Divide. Dessa forma, o que que acontece? Os cantos ficaram mais arredondados justamente porque eu disse para ele suavizar a minha malha. Essa é a diferença do Divide com o Smooth e sem o Smooth. Bom, mantendo aqui, nós temos um tipo de operação que é muito recorrente em 3D, que é o que nós chamamos de operação booleana, que é uma operação aonde eu vou ou unir dois objetos ou, principalmente aqui no ZBrush, subtrair um objeto do outro. Então, como podemos estar fazendo isso? Eu já tenho duas malhas aqui, então eu vou utilizá-las. Vou utilizar aqui um scale primeiro, que aí eu vou reduzir. Depois eu vou aqui no move e vou mover aqui. Vou deixar assim. Dessa forma, o que que eu vou querer fazer? Eu vou querer fazer uma subtração desse meu cubo. Bom, então o que que nós precisamos fazer? Eu vou ativar esse live boolean bem aqui em cima. Ativei meu Live Boolean e aqui eu tenho indicação de diferentes operações, como por exemplo, eu tenho essa operação aqui que é de subtração. Eu tenho essa operação aqui que é de subtração. Tirei aqui e o que que aconteceu? Eu tirei o pedaço. Mas, como eu disse anteriormente, eu queria na verdade tirar a esfera do cubo. Então, o que que aconteceu? Bom, eu também tenho essa outra operação, que é a operação de interseção, que é onde estão contidos os dois. Se eu fico com a opção de Draw Polyframe ativa, observem que eu consigo notar como se ainda existisse uma outra região aqui, que na verdade não existe. Mas é simplesmente visualização. Bom, desta maneira, o que que nós vamos fazer? Selecionei a minha de cima e vou clicar nesta opção bem aqui, que eu vou mover esse meu objeto para baixo. Coloquei ele para baixo. Opa, selecionei, vamos aqui. Joguei ele para baixo aqui na minha lista de subtools. Agora sim, vamos lá. Aqui.
Então, aqui estamos com a operação. No caso, mantive em cima como união e aqui embaixo eu alterei para a subtração. Então, eu consigo fazer essa operação. Mas notem que qualquer mudança que eu faça aqui vai alterar o meu resultado. Então, para que, já fiz essa operação e eu quero que o meu objeto ele fique assim efetivamente, então o que é que nós podemos fazer? Podemos vir aqui em Boolean e eu tenho essa opção, Make Boolean Mesh. Clicando aqui em Make Boolean Mesh, ele vai começar a calcular isso aqui para mim. Como vocês podem ver aqui em cima, ele está calculando. Aí, calculei e observem que aqui eu tenho justamente essa malha com um nome diferente. E agora temos o nosso objeto justamente com essa operação booleana. Outra operação que eu quero mostrar para vocês ainda na aula de hoje é a extração. A extração, ela é uma união do conceito de máscara com essa opção aqui do painel de subtools. Então, vou clicar em Ctrl, vou fazer máscaras aqui. Fiz essas máscaras e aqui o que que nós temos? Temos essa opção aqui embaixo. No painel de Subtool, eu tenho a opção Extract. Clicando na opção Extract, ele pega essa malha e extrai para mim. Porém, da forma que está, se eu mover, ele volta para o formato de seleção. Então, eu preciso aceitar. Mas antes disso, vamos dar uma olhada um pouquinho nesses parâmetros aqui. Eu tenho a opção de Smooth, que é para suavizar, e Thickness, que é a espessura dessa extração. São os parâmetros principais que nós vamos trabalhar aqui. Então, por exemplo, vou aumentar a minha suavização. Quando eu dou Extract, fica extremamente mais arredondado se comparado com um Smooth de zero, onde ele fica com os cantos bem marcados, porque não está suavizando a minha seleção. Então, vou manter aqui bem suavizado e eu vou aumentar um pouco mais o meu thickness, que é a grossura. E aqui extrair e depois que eu já tenho o resultado que eu quero, eu posso vir em Accept. Cliquei em Accept e agora efetivamente ele gerou as malhas para mim através de uma extração. E bem aqui, ó, nas minhas subtools estão elas. Então, gente, ficamos por aqui. Até a próxima aula.